Bom, para a gente começar a fazer essa manutenção da charbroiler, é preciso desmontar, remover os queimadores, os dissipadores e também as grades para realizar a higienização. Toda a estrutura da broiler é raspada e também utilizamos desengordurante e escovas de aço para realizar essa higienização. E indispensavelmente o lava-jato. Esta higienização é realizada diariamente e o processo leva em torno de 1 hora e 30 minutos. Então aqui, como vocês podem ver, a parte interna da charbroiler está higienizada, já está pronta para a montagem. Vamos iniciar a montagem, colocando então as gavetas de recolhimento de resíduo. Seguimos com a montagem então, aqui os queimadores. Agora, com os queimadores já encaixados, a gente faz a colocação dos dissipadores. Bom, então neste momento estamos finalizando, já fazendo o encaixe das grades e a charbroiler está pronta para uso. Vem na fã, vem na fã, vem na fã.